Señoras y señores, visiten nuestra tienda oficial donde encontrarán souvenirs del partido de hoy. Certamente na cabeça de muitos torcedores hoje existe uma apreensão enorme. Vai ou racha? É mais uma prova de fogo para quem quer mostrar que merece chegar lá. Pelo barulho da torcida, as bandeiras estendidas na arquibancada, os cantos que estão sendo entoados, dá para ver que o negócio vai ser quente aqui hoje. Vamos ver o que os jogadores vão mostrar em campo. Este estádio é uma maravilha, perfeito para jogar um grande clássico. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Decidiu jogar pela ponta. Meteu por baixo. Fez o simples e afastou o perigo. O time conseguiu o contra-ataque. Mount. Martin de Michelis pode não ser um jogador que viva sendo aclamado, mas a presença dele vai ser fundamental para esse time. Ele é o tipo do cara que impacta o jogo de forma discreta, mas o técnico e os companheiros sabem bem da importância dele. Ele não é um jogador, claro, que vai desequilibrar uma equipe, mas pode dar estabilidade ao meio campo e à defesa, como fez em muitos clubes pelos quais ele passou. Os anos de sucesso no futebol alemão são a maior prova disso. Tentou o passe. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Rice. E eles ligaram o contra-ataque. Abriu ali pela direita. Está de frente para o gol. Pode avançar, mas mandou a bomba. Olha lá. Gol! Argentina 1-0. O chute tinha endereço errado, mas desviou, consertou tudo. Mas já não tem nem 20 minutos de jogo, já tá perdendo assim a partida. Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar. Bateu! Salva o goleiro, bola difícil. A metida de bola. A intenção foi boa, não caprichou no passe e errou. A intenção foi ótima, mas na prática... O Rice desarmou o adversário e saiu com ela. Chegou cortando na hora H. A metida de bola. Boa abertura na ponta. Lá vem o tiro. Boa intervenção do zagueiro. Já foram em cima de novo. Dominou a bola, pode cruzar. A rebatida do goleiro. Lampa. Mandou uma bola enfiada. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Recebendo ali Kane. Mandou a bola ali pela esquerda. Cruzou. Opa, tirou dali. Bateu pro gol. O goleiro fez uma grande defesa, evitando o gol. Boa bola. Shaw. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Opa, que beleza! Abriu o jogo pela esquerda. Messi. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso.
A metida de bola na ponta. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Boa bola, pode dar certo. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Roubou a bola. Recebeu o passe. Recebe Messi. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Chutou. Meteu ali pela direita. Kane. A metida de bola pela direita. Saca. Saca. Tentou o drible, mas foi desarmado. Martínez recebeu o passe. Abriu pela esquerda. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Se agregará um minuto ao tempo regulamentar. Meteu ali pela esquerda. Vem o passe. Ele viu uma boa opção na frente. E ele chega para cortar. Mandou a bola pro ataque. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Jogar mais simples, mais objetivo, com mais velocidade, não necessariamente com mais pressa. Dá para mudar essa história para a equipe no segundo tempo. Se está realizando um cambio. Apita o árbitro, bola em jogo, vamos para o segundo tempo. É, o time ficou devendo mesmo no primeiro tempo, mas ainda não tem nada perdido, pelo menos por hora, né? São 45 minutos, mais do que suficientes para tentar virar a história desse jogo. Por cima, subiu! Gol! Eles estão à frente do placar! Eles estavam atrás do placar, buscaram um empate e desse jeito podem ganhar ainda. Ele teve muita tranquilidade para driblar e finalizar. Tem momento que não há demérito da equipe que leva um gol. O mérito é muito maior de quem consegue achar uma brecha, como ele fez. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Abriu o jogo pela esquerda. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. E ele tira a bola da defesa de qualquer jeito. O Mount. Bola enfiada entre a marcação. Nelson. Olha o drible. Tomou e saiu na boa. Arrancou pela direita. Depois. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Ele estava esperto no lance, hein? Fez o lançamento para frente. Bom corte, hein? Estava muito ligado no lance. Sim, boa antecipação. Opa, que beleza. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Meteu ali por entre os adversários. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Lampard. Ótima jogada na frente. Ele vem a batida. A defesa afasta o perigo. Bola enfiada pelo meio da defesa. Fez o passe.
Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Abriu pela esquerda. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Passou por trás da defesa e recebeu a bola. Não inventou, mandou para longe. E a bola chegou nele. O assistente levantou a bandeira, hein? O Lampard. É lateral. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Meteu ali pela esquerda. Chalobah. Ele pediu desculpas ao companheiro pelo erro no lançamento. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Opa, que beleza! Depou. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? Bola enfiada pelo meio da defesa. Chance para quem? Lampard! Pegou mal demais. Ah, sei lá, o cara perdeu porque tinha um furo no meião dele, porque ele dormiu mal, sei lá. Jogador profissional com furo no meião perde gol mesmo, né? Deve ser isso. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei. Mas eles parecem sabendo a menos. Estão perdendo muita chance de gol. Vem o passe. Elson. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Recupera e sai para o jogo. Elson. Cruzou para a área. E ele tenta afastar o perigo. Recebeu em boa posição na lateral. Jogou no meio da área. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Está de frente para o gol. Pode avançar mais. E a defesa afasta a bola. Tem espaço para avançar. Ganhou por... Gol! Golaço! Um golaço para colocar o time na frente de novo. Mostrou que sabe cabecear. Mandou pro gol. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. O técnico tem estrela. O jogador mal entrou e já fez o gol. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. A Inglaterra chegou lá. Tinha que fazer o resultado hoje na pressão. Foi lá e fez. E agora quem vai contar para vocês como é que foi o jogo de hoje é o esfuziante, o trepidante e, por que não, o intrépido Mauro Betting. A Inglaterra deve estar mais do que satisfeito com o resultado. Partida decisiva e o time mostrou muita personalidade para conquistar a vitória. Os próximos adversários vão entrar mais ligados contra eles. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado tanto. Muito boa noite e até a próxima vez. Obrigado, grande senhoras Milton Leite. Senhores, um abraço a todos vocês, amigos queridos. Horários de los trenes de todas las estaciones cercanas.